Tinha folga ontem, né? Como é que foi aqui? Ah, sem mim? Como é que foi seu dia? Tira, normal. Nada demais, não. E o seu lá? Então, foi bom você perguntar, patroa. Olha, começou assim. O Gladys passou mal. Aí a gente fez um monte de coisa, né? Gladys, o quê? E aí o Miguel começou a falar, tentou ter o dedinho. É, aham. Depois o Miguel passou a falar, peixe todinho, tem gatinho. Aí depois agora assim, tem que tal, o galinha do vizinho. E o Edinho, ele resolveu comprar um peixe. Mas é porque ele não faz, ele fica lá toda a vida no congelador. Aí comprou camarão, comprou pescadinho. E depois o homem do peixe foi embora e correu atrás, que eu queria pedir. E eu cheguei pra ele, perguntei quem era o Moreira. Eu perguntei quem era o Moreira. Aí ele chegou pra mim e perguntou, né? É, eu não conheço, não, não sei o que do Moreira. Eu falei assim, aquele de bater com a cadeira. A barbuca do lixo passou, sai correndo atrás, né? E aí corri atrás da minha sacolinha, de, né? Rapidinho. E aí alcancei. Agora, o galo, apareceu um galo lá na casa da vizinha, a gente não sabe quem é, né? Aquele galo. E ele fica atrás da gente com o pessoal pelado. Aí ele fica atrás do pessoal pelado, corre, dele, corre. E aí vai pegar outro. Aí quando ele pega outro, aí vem outro galo de lá da rua, vem pegar outro. Aí um galo, que é o Moreira de Bruno, vai lá brigar com ele.